E hoje o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, afirmou que a decisão do Supremo Tribunal Federal de suspender o mandato do deputado federal Eduardo Cunha e afastá-lo da presidência da Câmara reforça a tese de defesa da presidenta Dilma Rousseff. A decisão do ministro Teori Zavascki do Supremo Tribunal Federal de afastar do mandato o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, reforçou uma das principais teses da defesa da presidenta Dilma Rousseff. Foi o que afirmou o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso. Ele argumenta que o pedido de impedimento da presidenta tem um vício de origem, quer dizer, um problema relacionado ao início do processo que torna sem valor todo o julgamento. A decisão do Supremo mostra clarissimamente, de forma indiscutível, que Eduardo Cunha agia em desvio de poder, agia para obstaculizar a sua própria investigação. Ora, é o que aconteceu no processo do impeachment. Então, portanto, agora ficou evidenciado por uma decisão judicial aquilo que nós temos afirmado há muito tempo. O ministro da Advocacia-Geral da União repetiu as críticas ao pedido de impedimento que ele considera inepto, ou seja, inadequado. Cardoso voltou a explicar que o atraso no repasse de recursos a bancos públicos para cobrir créditos concedidos a agricultores não representa operação de crédito. E disse que a autorização para essas operações não foi da presidenta Dilma. Não há ato nenhum da senhora presidenta da República em relação às chamadas pedaladas fiscais de 2015. Por quê? Porque quem gerenciava isso era o ministro da Fazenda. Não adianta quer dizer que ela conversava em 2014 com o secretário. Quem gerenciava era o ministro da Fazenda. Tanto isto é verdade que o próprio Tribunal de Contas, em 2014, condenou várias, ou propôs a condenação de várias autoridades, órgãos técnicos, não da senhora Presidente da República. Por que que o Tribunal de Contas não condenou a senhora Presidente da República? Porque ela não tinha nada a ver com aquela situação juridicamente posta. E agora vai se afastar a Presidente da República sem que sequer o Tribunal de Contas, em 2014, tivesse reconhecido a responsabilidade da senhora Presidente? José Eduardo Cardoso também contestou o parecer do relator Antônio Anastasia, do PSDB de Minas Gerais, que recomenda a abertura de processo contra a presidenta. O relatório, ele omite situações, ou seja, ele não enfrenta a questão do dolo da presidenta da República, ele não diz qual é o ato pelo qual a presidenta da República está sendo acusada no caso das chamadas pedaladas fiscais, ele baralha conceitos. Não, ou seja, nós temos conceitos ali em que ele fala que o excesso de arrecadação tem que ser no geral, nunca foi assim, é do órgão. Então, é toda uma construção muito inteligentemente feita, mas que expressa uma vontade de condenar, uma vontade política. O ministro José Eduardo Cardoso afirmou ainda que vai entrar com recurso contra o andamento do processo de impedimento. Ele afirmou que a defesa não teve acesso a um parecer de contas e a outros documentos incluídos nos autos do processo, o que prejudicou o pleno direito de defesa da presidenta da República.